E tem muita gente que agora quer virar as costas para a gente e para o nosso legado. Que tem vergonha de dizer com quem estão aliados. A gente não tem vergonha de nossas alianças. A gente não tem vergonha, a gente tem orgulho. Orgulho do que temos feito no Maranhão. E candidato do partido do governador Flávio Dino só tem um. E ele é o Rubem Júnior.